Salve, salve, rapaziada! Geo160 na área, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Espero que estejam todos bem. Bora aqui para mais um vídeo. O tema de hoje é financiamento, rapaziada. Que era para ter trazido esse tema aí de vídeo, mas enfim, né? Trazendo hoje aí. Você que está pensando em financiar sua moto, fica comigo até o final desse vídeo que você vai entender aí direitinho alguns pontos que eu vou abordar. Mandar um salve, mandar um abraço aí para Antônio, tá sempre comentando. Hugo também é mineiro, né? Salve, manos. Bora aqui para mais um vídeo. Então, rapaziada, você que está querendo financiar sua moto aí, primeiro ponto a você analisar, observar é seu score. O que é o score, Gel? É a pontuação que mede seu. A pontuação aí, né, do CPF que mede as movimentações, como é que tá o seu score, né? É o que vai definir aí uma aprovação, né, de algumas linhas de crédito que vocês vão ter. O score, ele pode ser um grande fator que vai decidir se você vai conseguir um financiamento aí, ser aprovado, enfim. Então você tem que ver isso, rapaziada. Seu score, se você também vai financiar, se você também vai financiar no seu nome, né? Ou você vai financiar no nome de outra pessoa, seus pais vão financiar pra você. Enfim. Aí, feito isso, analisado aí o score, ou se você vai financiar no nome de alguém, qual outro passo? Um motivo. Você vai utilizar essa moto para passeios, para viagens aí, ou para trabalho, né? Tem que saber o motivo. Outro ponto a analisar. Eu vou ser bem breve aqui, rapaziada, nos pontos para não alongar o vídeo. A parcela aí, mano, né? Qual o valor que vai ficar essa parcela? Na verdade não, rapaziada. Antes, terceiro ponto, eu vou botar aqui a entrada. Se esse financiamento vai ser com entrada ou não. Isso aí também vai ser muito importante, rapaziada, porque se for financiar e você não dá nada de entrada, além de dificultar mais a aprovação, vai ficar pesado, viu? A taxa de juros vai aumentar bastante. Então isso é uma das grandes coisas aí que você tem que saber. Se você juntar uma granazinha, mano, 2.000 aí, e pra dar de entrada no financiamento, vai ser top. Você vai conseguir, as chances aí vão aumentar de você ser aprovado e vai diminuir, né? Vai abater aí as taxas. Vai ser legal, porque a taxa de juros vai diminuir. Então vai ter que ser observado isso, se vai ser com ou sem entrada o financiamento. Depois aí, rapaziada, vamos botar aqui o quarto ponto a analisar. Mano, eu vou entrar aqui. Eu não tá dando blitz aqui direto ali naquela outra rua. E se eu for por essa aqui, eu pego de frente se tiver tendo. E se você já tiver querendo saber por quê, eu tô querendo saber se vai ter blitz ou não. Tô na correria aqui. Eu não quis colocar o tênis, rapaziada. Então, se tiver tendo um blitz, eu tiro o chinelo, boto no retrovisor, sento em cima, beleza? Então, o quarto ponto, o valor da parcela. Você tem que analisar aí. Quanto é que vai ficar isso, rapaziada? Porque aí vai ter outros pontos que vai. Vou abordar logo à frente. Então, esse valor da parcela aí vai caber no seu bolso, né? Que tem outros pontos aí. Tá de boa. Dá pra gente ir por aqui tranquilo. Galera, fica bagunçando aí na cidade. Aí esses dias, as autoridades pegou pesado nas blitz aqui, rapaziada. Então, mano, o outro ponto aí, né? Acho que quinto ponto a ser analisado é o quê? Quantos meses? Caramba! Todo sinal fechado pra gente hoje. Se liga só, rapaziada, naquele casal ali, ó. O casal aqui da. Que top, mano! Que legal, mano!
Quem é da minha cidade aqui vai saber o que eu tô falando. Aquele casal ali é. Eu acho bacana que eles é bem unido assim, só andam juntos, rapaz. Tem um cachorro ali que acompanha eles. E eles, mesmo com pouco, se divertem pra caramba. Não sei se pegou aí a câmera. Pegou aí ele dançando ali. Então, mano, acho que é o quinto ponto aí, né? Voltar aqui pro tema pra não fugir, rapaziada. Se você vai adiantar, rapaziada. Se você vai fazer um adiantamento aí pra quitar mais rápido, se você vai ter condições. Por que, já você tá falando isso com a gente? Porque, rapaziada, se você não sabia, no financiamento, você pode estar pagando, né? As últimas parcelas, por exemplo, você fez um financiamento de 36 vezes, que é 3 anos. E aí você pagou a desse mês e vai, vamos que você tá pagando, sei lá, trigésimo e alguma coisa aí, né? Ou seja, só, vamos supor que o financiamento é de R$ 400. Essa outra que você vai pagar, que é a última, a trigésima e alguma coisa, por exemplo, se ela for 400, R$ 500, vamos que com desconto dessa última você vai pagar, tipo assim, R$ 200. Vamos supor, 500, você vai pagar 200 ou 210. É algo bem significativo e que muita gente faz isso pra acabar aí cancelando os juros, rapaziada, do financiamento. Ou seja, é muito top. Então você tem que levar isso em conta. Se você vai ter condições de fazer isso pra ficar muito legal aí. Porque além de você dar entrada aí de uns 2 mil, mano. Se no futuro você conseguir fazer essas. Isso aí vai ser muito bacana, vai ser muito da hora. Tá ligado? É um outro ponto. Tipo assim. Quantos meses você vai fazer esse financiamento, rapaziada? Como eu falei, 24? Acho que ninguém faz 24, né? Mas, tipo, 36, que é 3 anos. 4 anos, que é 48. Ou 60 vezes, que é. Mano, eu vou subir até lá em cima hoje. Meu mano aí, no último vídeo dele, ele subiu até lá em cima e falou que ia me convidar pra vir gravar um vídeo com ele aqui. Eu nunca vim e eu vou conhecer esse caminho hoje. Bora lá, rapaziada. Nunca vim por aqui. E aí você tem que ver. Eu recomendaria você fazer, rapaziada, em 36 vezes. Dando uma entrada, fazendo em 36 vezes, porque aí isso tudo vai diminuir aí as taxas de juros, beleza? Mano, fechar a viseira aqui que tá batendo umas pedrinhas aqui, caramba. Aí, rapaziada, você tem que levar algumas observações aqui também, né? Tipo assim, mano, essa moto aí você vai utilizar, como eu falei no começo do vídeo, para trabalho. Tipo assim, você vai fazer entrega com ela. E aí, tipo, você vai ter realmente condições de pagar, honrar esse compromisso que você tá fazendo, mano. Tem que levar em conta isso. Tipo, um financiamento não é barato. Mas, por exemplo, você vai utilizar, vamos que você trabalha aí numa empresa. Meu mano parou por aqui. Será que eu vou até lá? O pôr do sol tá lindo hoje, viu? Mano, vamos até ali. E vamos fazer esse vídeo junto, meu mano. Vamos gravar junto aí esse vídeo. Então, rapaziada, caramba, o sol tá pegando de frente, né? Eu acho que a não vai ficar tão legal aqui a qualidade do vídeo, que vai ficar bem claro. Enfim, você trabalha em uma empresa e aí, sei lá, você ganha aí seus 1.100 mais 250 de. Tudo me esperando aqui, eu passar na volta pra abordar. E aí vamos que você ganha 1.100 mais 250 aí de vale alimentação, mais 250 de vale transporte, ou seja, 1.600. Aí você vai usar esses, vamos supor, do vale transporte, ao invés de você pagar um ônibus aí a condução, você pode estar pagando financiamento. E ainda com o dinheiro aí que sobrar, mano, do seu salário, você ainda pode estar, tipo assim, adiantando algumas parcelas. Aí sim, realmente isso aí é um super negócio, vale super a pena. Tá ligado? Aí sim, eu concordo.
Tipo, aí fica top. Agora, tipo assim, se você, mano, não tá com entrada aí nenhuma pra dar na moto e tipo, vai se arriscar como entregador aí pra fazer o dinheiro, mano. Tem mais um pouco aí de paciência. Junta mais uma graninha pra ver se você consegue dar uma entrada, tá ligado? Não faz tipo assim, de qualquer jeito não, rapaziada. Mano, eu acho que eu vou dar uma. Não, vamos até lá embaixo. Já estamos aqui, vamos até lá embaixo mesmo. Então, mano, tenham calma, tenham paciência. É, vocês têm que ver que um compromisso aí, um financiamento não é nada, não é qualquer coisa não, rapaziada. Tá ligado? Então vocês têm que ter cuidado com o que vocês vão fazer. É uma dívida aí que vocês estão assumindo, né? Uma responsabilidade, não é qualquer coisa. Então esses foram alguns pontos aí que você tem que analisar antes de fazer o financiamento. Se gostou desse vídeo, deixa aquele like. Compartilha também com um amigo. Comenta também aí o que é que você achou. Vou estar trazendo um vídeo aí pra motivar vocês ainda essa semana. Tava pensando aqui em algumas coisas e eu vou trazer esse vídeo essa semana. Vocês vão gostar. Tem uma galera boa aí que troca uma ideia comigo. E enfim, aguardem aí que vai ser bem top, bem legal, beleza? Vou dar uma parada aqui, encerrar esse vídeo. Então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Tem um vídeo aí sobre o consórcio também. Se você não viu esse vídeo, dá uma procurada aí no canal. Vai estar sendo mais novidade também com a Shinerai, que tá aí agora no canal também. Vai sair vídeo com a Start, com a Shinerai, enfim, mano. Muito conteúdo top. Olha o garotinho ali, acho que com o avô pescando. Que bacana, que da hora. Nunca tinha vindo aqui, mano. Um lugar novo. Quem sabe a gente já grava até alguns vídeos aqui. Beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Se não for inscrito, também se inscreve, rapaziada. Assim você ajuda o canal a crescer. E é isso. Já 160 ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, fui!